Você pediu um sinal a Deus? Então essa mensagem é para você. Ele quer que você saiba que nada na sua vida está fora do controle dele. As coisas já estão sendo ajustadas e uma transformação poderosa está prestes a acontecer. Acalme seu coração, respire fundo e confie plenamente, porque o que está por vir é maior do que você pode imaginar. A resposta que você tanto esperou não apenas está a caminho, mas será entregue diretamente em